We used to watch when the sun goes down. We used to talk when the lights go. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Torço para que estejam todos bem. E no vídeo de hoje, convido você a dar continuidade fazendo aqui essa peça junto comigo. Já tem, né, aí no meu canal a parte 1 e hoje vamos fazer aqui a parte 2, confeccionando aqui o nosso cropped do Palmeiras, tá bom? Então, no primeiro vídeo, eu finalizei aí na voltinha de número 33, onde eu fiquei com um total de 69 pontos. E a gente estava aumentando, né, aqui, ó, nas laterais, para ir aumentando aqui, ó, para os lados. Só que a partir agora da volta de número 34, vamos fazer os aumentos aqui, ó, no meio do nosso trabalho. E como é que a gente vai fazer? Nós vamos pegar, né, 69, vamos dividir por 2, que vai ficar 34 pontos para um lado. Aí a gente faz aqui, ó, o aumento aqui, ó, no pontinho de número 35, né? E fica também aqui, ó, para o outro lado, 34 pontos. Então, a gente divide, né? Pode ser aí qualquer tamanho, você vai dividir aí no meio, sendo que para um lado e o outro tem que ficar aí a mesma quantidade de pontos, para ficar bem certinho aqui o nosso trabalho, tá bom? Então, agora a gente vai iniciar a trabalhar com o fio branco. E eu fiz o seguinte, ó, na voltinha de número 33, eu arrematei aqui o fio, ó, o fio verde, e eu vou iniciar a trabalhar aqui, ó, desse outro lado, tá bom? Pronto, meus amores, então, eu já inseri aqui o meu fiozinho, ó, no meu primeiro ponto, já dei aqui um nozinho, né? E esse modelinho do cropped do Palmeiras, né, a gente sabe que as listas, né, do Palmeiras, elas são descendo, né? Inclusive, vocês, se vocês preferirem, vocês podem fazer esse modelinho aqui do Palmeiras, até aqui vocês podem fazer desta forma. E se vocês preferirem fazer com as listas, né, descendo, é só você seguir aí o passo a passo do cropped do Corinthians, né? Você vai estar trabalhando com listas verdes e branca, descendo aqui para baixo. Só que eu não gosto muito, porque aí a gente vai estar conduzindo, né, os fios, e eu vou fazer desse jeito. Mas se vocês quiserem seguir a partir aqui da voltinha de número 34, seguir aí o modelo do cropped do Corinthians, para as listas ficar descendo, dá certo também. Eu resolvi fazer desta forma, tá bom? Então, aqui, ó, eu venho aqui, ó, no meu primeiro pontinho, já inseri o meu fio. Aí, aqui, eu vou subir duas correntinhas para dar altura um ponto baixo. Desculpa, um ponto alto. Deixa eu só desmanchar. Aqui, ó, fazer a minha correntinha um pouquinho maior. Eu confecciono, né, aqui o meu ponto alto com duas correntes, do mesmo jeito do ponto baixo, só que eu vou dar mais uma alongadinha. E eu vou fazer o seguinte, esse primeiro ponto eu peguei aqui, ó, dentro das duas, dentro da correntinha. Só que aqui no meu próximo ponto eu não vou pegar, ó, as duas correntes, vejam bem. Eu vou trabalhar pegando apenas a segunda alcinha aqui, ó. Aí eu já aproveito para ir arrematando aqui esse fiozinho, ó. Esse fiozinho aqui eu já vou escondendo. E vou trabalhar aqui pontos altos, pegando apenas aqui, ó, na segunda alcinha. Eu acho que fica bem bonito aqui, ó. Fazer um pouquinho aqui com vocês. Aí, a gente vai voltar ali no meio do nosso trabalho para fazer o aumento. Ó. Acho bem bacana aqui esse detalhe, né, de ficar aqui essas alcinhas. Tá bom? Então, eu vou adiantar aqui a minha voltinha, retorno quando eu chegar aqui, ó, no meio, onde vamos fazer aqui os aumentos, tá bom? Pronto, já fiz aqui, ó, os meus 34 pontos, cheguei aqui, ó, no ponto do meu aumento. E eu vou fazer aqui um aumento de 2 pontos alto, uma correntinha, e no mesmo lugar faço mais 2 pontos alto. Só que o meu aumento eu não vou pegar aqui apenas na segunda alcinha, ó, vou vir aqui, ó, pegando aqui no dentro das duas correntes e vou fazer aqui o meu aumento, colocando 2 pontos alto, faço uma corrente de separação, venho no mesmo lugar e trabalho mais 2 pontos alto. Então, fiz aqui o meu aumento de 2 pontos, uma correntinha e mais 2 pontos alto.
Aí eu volto a fazer aqui os meus pontos altos, pegando apenas aqui, ó, na segunda alcinha. E vou trabalhar aqui mais um total de 34 pontos. Pronto, pessoal, fiz aqui, ó, 33 pontos. Chego aqui, ó, no meu último, vou pegar nas duas alcinhas. Faço aqui, ó, 34 pontos, né, após aqui o meu aumento. Aqui eu vou subir duas correntinhas para iniciar aqui a nossa voltinha de número 35. Aí eu vou vir aqui, ó, sempre pegando apenas a segunda alcinha, tá bom? Volto, distribuindo aqui os meus pontos altos, trabalhando sempre pegando a segunda alcinha. Mas aqui é opcional, se você quiser pegar aí as duas correntes, se você não quiser que sua peça fique aí com esse detalhe, tá bom? Você pode trabalhar pegando aí as duas alcinhas. Pronto, já fiz aqui, ó, percorri aqui, trabalhando um ponto, né, pegando apenas aqui, ó, na segunda alcinha. Cheguei aqui, ó, no espaço de uma correntinha, aqui eu vou trabalhar dois pontos altos. Separo aqui, ó, por uma correntinha, venho aqui, ó, no mesmo lugar e trabalho aqui mais dois pontos altos. Aí, eu volto a trabalhar aqui, ó, pegando apenas uma alcinha. E vou percorrer assim, ó, por toda a minha carreira, distribuindo aqui os meus pontinhos altos. Pronto, finalizei aqui a minha carreirinha de número 35, já vou iniciar aqui a minha voltinha de número 36. E não tem necessidade de irmos contando, né, as carreiras, pois a gente vai estar alternando agora. Vamos trocar aqui, daqui a pouco vou trocar o fio, vou voltar a trabalhar novamente com o fio verde. E esse será o único detalhe que temos, né, que ter atenção, mas o passo a passo será o mesmo, tá bom? Então, aqui eu fiz duas correntinhas, virei a minha peça, venho aqui, ó, no próximo ponto, pegando sempre aqui a segunda alcinha. E vou seguir distribuindo, né, aqui os meus pontos altos. Aí eu vou ver quantas carreiras eu vou fazer aqui com esse fio branco para poder voltar a trabalhar com o fio verde, tá bom? Então aqui eu vou adiantar a minha peça e eu volto quando eu for já fazer a troca do fio, tá bom? Pronto, pessoal. Então eu confeccionei aqui, ó, a minha faixa, já estou aqui, ó, com três carreiras, né, em ponto alto, e eu vou fazer aqui a minha última carreirinha com esse fio branco em ponto baixo. Então, fiz aqui as duas correntes para dar altura ao meu primeiro ponto. E vou trabalhar aqui, ó, para cada alcinha aqui, eu vou fazer um ponto baixo, lembrando que eu pego apenas a segunda alcinha aqui, ó. Quando eu chegar no aumento, eu vou fazer também, né? Coloco dois pontos baixos, uma correntinha, mais dois pontos baixos no mesmo lugar, tá bom? Então, vou adiantar aqui a minha voltinha. Quando eu chegar no final da carreira, eu retorno para a gente fazer aí a troca do fio. Pronto, meus amores, cheguei ao final aqui, ó, da nossa voltinha, fazendo aqui os pontos baixos. E aqui, ó, eu faço o meu ponto baixo, só que eu não vou fechar com o fio branco, já pego o meu fiozinho verde aqui, ó, e passo aqui, ó, por dentro do meu ponto baixo. Vou só organizar aqui. Aqui eu vou subir, vou fazer aqui, ó, uma correntinha. Aqui eu vou fazer três. E aqui eu aproveito, ó, para arrematar aqui o meu fiozinho branco. Vou pegar aqui, ó, essas duas pontinhas aqui do fio. Vou dar um nozinho para não ficar folgado aqui. E depois eu escondo. Essas pontinhas aí do fio, tá bom? Quando a gente finalizar, vamos fazer acabamento aqui na lateral. E agora é só dar continuidade. Então, fiz aqui o meu primeiro ponto de correntinha, viro a minha peça, aí continuo trabalhando, pegando apenas na segunda alcinha. E não tem necessidade de eu ir fazendo com vocês, pois o passo a passo é o mesmo. Aqui é apenas repetição. Vamos fazer aí. O que vamos mudar é apenas quando eu fizer aqui uma quantidade de carreiras para fazer aqui
mais uma faixa, né, com o fio verde. Então, a faixa branca eu fiz com menos carreira, né? É opcional, eu quero fazer assim, tá bom? E a gente vai fazer aqui a quantidade de carreiras de acordo com o tamanho. Eu estou fazendo aqui um tamanho M. E como a gente sabe, o cropped ele é pequeno, né? A gente não vai fazer muito grande. A gente vai fazer aqui um tamanho. Quando chegar no tamanho desejável, a gente faz até a parte de cobrir o busto, né? A gente vai aumentando aqui, ó. Quando a gente vê que já dá para cobrir aí o busto, aí a gente vai começar a trabalhar separadamente. Vamos trabalhar apenas para os lados, né? Trabalhamos primeiro de um lado, depois fazemos o outro. Isso quando a gente atingir aí o tamanho desejável, tá bom? E a gente vai alternando. Eu vou fazer aqui uma faixa, essa minha faixa verde aqui, ó. Eu quero fazer ela do mesmo tamanho dessa daqui, ó, dessa primeira. A faixa branca vai ser menor, tá bom? Então, aqui eu vou adiantar o meu trabalho, vou continuar fazendo do mesmo jeito, colocando um ponto alto para cada ponto aqui de base, pegando sempre na segunda alcinha. Quando chegar aqui no meio, eu vou trabalhar dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos e continuo colocando um ponto para cada ponto. Lembrando que no último ponto eu pego as duas alcinhas para ficar bem resistente aqui na lateral, tá bom? Então, eu vou fazer aqui a minha peça, vocês vão fazendo aí a peça de vocês, e quando eu atingir aqui o tamanho que eu quero, eu retorno para fazermos juntos, tá bom? Pronto, meus amores, retornando aqui, ó, para dar continuidade aqui com vocês. A nossa peça ela está assim, com esse bico, né? Mas à medida que formos trabalhando aqui, ó, nas laterais, aí ela vai aqui na parte de baixo vai ficar bem retinho. E a nossa peça, ela vai crescendo para os lados, tá bom? E eu vou parar, eu vou começar a trabalhar individualmente a partir aqui da próxima volta. Pois eu já estou aqui, ó, com um tamanho, de 30 centímetros. Então, esse tamanho é suficiente. Então, vocês vão ver aí esse detalhe. Vocês vão ver se é o tamanho que vocês querem. Se vocês quiserem fazer, um tamanho maior, aí vocês vão dar continuidade aqui, ó, trabalhando carreiras de ida e volta, tá bom? Vocês vão fazer de acordo com o tamanho de vocês. No meu caso, aqui já está bom. A partir da próxima carreira, eu vou trabalhar, né? Eu vou começar aqui, ó, de onde eu parei. Aí, quando eu chegar aqui, ó, no meio, aí eu vou fazer as diminuições. A gente vai diminuir agora. E a nossa peça, ela vai crescendo para os lados, tá bom? Sim, pessoal, e um detalhe que eu fiz diferente aqui, ó, nessa última voltinha, somente nessa última carreira que eu acabei de confeccionar. Ó, eu fiz aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete voltinhas com fio verde, tá bom? E nessa última voltinha aqui, ó, de número 7, eu resolvi fazer um aumento. Fiz aqui, ó, dois pontos, aí fui colocando um ponto para cada ponto de base, fiz um aumento aqui, né, como eu vinha fazendo. E ao invés de eu pular aqui apenas uma alcinha, eu fiz aqui, ó, duas correntinhas, tá bom? E fiz um aumento aqui no final também. Então, eu fiz essa carreirinha com essa mudança, tá bom? E eu vou continuar trabalhando aqui, ó, com o fio verde, porque eu quero essa faixa aqui, ó, essa faixa verde, quero ela do tamanho dessa daqui. E eu vou medir aqui, ó. Então, aqui, ó, 13 centímetros. Então, eu vou trabalhar aqui mais algumas carreiras até eu ficar aqui, ó, com 13 centímetros. Duas a três carreiras eu vou fazer ainda com esse verde. Só que agora eu vou, né, trabalhar, não mais, vindo até aqui, ó, no final, nessa ponta. Eu vou trabalhar vindo apenas aqui, ó. Eu vou trabalhar, pontos altos. E quando tiver faltando aqui, ó, dois pontinhos, aí eu vou fazer a diminuição, tá bom? Deixa eu só iniciar aqui, ó, com vocês. Inicio da mesma forma, subindo aqui, ó, duas correntes. Não vou fazer mais aumento, só foi aumento aqui, ó, nessa carreirinha aqui, ó, de número 7, eu resolvi fazer um aumento, tá bom? Agora, eu vou continuar distribuindo aqui, ó, os meus pontos altos, pegando sempre na segunda alcinha. Distribuindo aqui um pontinho
para cada ponto da volta anterior. E vocês já vão fazer essas diminuições, como eu já falei, se vocês já tiverem atingido aí o tamanho desejável, tamanho de vocês, né? Se for um tamanho pequeno, você vai trabalhar aí menos carreiras, né? Para poder iniciar aqui essa parte, tamanho M, aqui é suficiente. Se for um tamanho G, você vai fazer, antes de iniciar aqui fazendo as diminuições, vocês ainda podem fazer aí umas 4 a 5 voltas, para poder iniciar fazer as diminuições, tá bom? Pronto, meus amores, então já fiz aqui, ó, os meus pontos altos, né? E aqui, ó, está faltando 1, 2 pontos. Aí aqui eu vou laçar o meu fio 2 vezes e vou fazer aqui um ponto alto duplo. Então, vou vir aqui, ó, dentro aqui, ó, do espaço das duas correntes, vou laçar o meu fio, vou tirar aqui, ó, 2 alcinhas, tiro mais 2 e tiro 2. Aí aqui eu vou subir 1, 2, 3, 4 correntes, altura de um ponto alto duplo, viro a minha peça, laço meu fio, vou pular novamente 2 pontos, ó, 1, 2, venho aqui, ó, no terceiro, pegando aqui a segunda alcinha e faço o meu ponto alto normal. E vou continuar aqui fazendo os meus pontos altos, ó, pegando sempre aqui, ó, na segunda alcinha, tá bom? Quando chegar no final da carreira, eu vou subir novamente 2 correntes para dar altura ao meu primeiro ponto alto. Aí eu vou retornar do mesmo jeito que eu fiz essa volta aqui. Aí quando eu chegar aqui no centro, que tiver faltando aqui, ó, 2 pontos, aí eu venho e faço o meu ponto alto duplo aqui, ó, em cima desse daqui que eu já fiz, tá bom? Então eu vou finalizar essa volta, aí eu já vou retornar. Quando eu já estiver aqui, ó, para fazer novamente com vocês a diminuição, tá bom? Pois não tem necessidade aqui de eu ir fazendo com vocês. Pessoal, espero muito que vocês gostem desse modelinho do cropped, né, do Palmeiras. Estou fazendo especialmente aí para as palmeirenses, para umas que me pediram, né? Deixou aí nos comentários dos meus outros vídeos. Me impedindo para fazer aqui a camisa do Palmeiras. Então, aqui é uma ideia que eu consegui desenvolver e eu espero muito que vocês gostem, tá bom? Então, vou adiantar aqui a minha peça. Eu já vou voltar quando eu finalizar essa volta, que eu iniciar a próxima, e vou vir aqui fazer a diminuição com vocês mais uma vez. Pronto, pessoal, voltando aqui, ó, já fiz aqui, ó, 3 carreiras, né, ó. Fazendo aqui as diminuições, venho fazer essa daqui com vocês. Então, aqui eu vou fazer o meu ponto alto duplo. E eu já estou aqui, ó, com o tamanho dessa primeira faixa aqui. E eu vou fazer aqui uma voltinha em ponto baixo, pois todas as vezes que eu for trocar de fio, eu trabalho uma carreira em ponto baixo. Então, faço aqui as 2 correntes, não vou fazer diminuição nessa daqui, tá bom? Ó, minha correntinha, meu ponto de corrente tá saindo desse ponto. Então, vou vir aqui, ó, no meu próximo e faço aqui os meus pontos baixos. Normal, ó, trabalhando aqui, pegando apenas a segunda alcinha. Quando eu chegar no final da volta, aí eu retorno pra gente fazer aqui a troca do fio, tá bom? Pronto, pessoal, cheguei aqui, ó, no final da voltinha. Então, aqui eu faço o meu ponto baixo, não fecho com o fio verde, ó, deixo uma pontinha aqui, venho com o fio branco, desta forma. Aqui eu vou subir 3 correntinhas, como a gente tá iniciando aqui. E esse fiozinho aqui, ó, o verde, eu já posso arrematar. Vou pegar aqui esse fiozinho branco, vou dar um nozinho. Para ajustar aqui, ó, o ponto, o último pontinho verde, dá um nozinho, vou dar só um nozinho, que aí depois eu vou, para não ficar grosseiro, aqui, ó, desta forma. Aí, aqui eu vou virar a minha peça e eu vou trabalhar novamente aqui com o fio branco, ó,
Eu vou trabalhar três carreiras com fio branco e uma quarta fazendo ponto baixo. Faço três carreiras em pontos altos e a quarta eu faço em ponto baixo. Então, não tem necessidade de eu fazer com vocês, pois o passo a passo é o mesmo. Eu vou somente iniciar, ó. Aí, eu vou distribuindo os meus pontos altos, né? Quando chegar aqui no final da carreira, que estiver faltando aqui, ó, dois pontos, aí eu volto a fazer as diminuições, certo? E aqui eu não faço diminuição, eu vou trabalhando para ficar retinho, né? O nosso cropped aqui, ele vai aumentando aqui, ó, nas laterais, fazendo aqui a cava da nossa peça. E vai ficar aqui uma peça bem bonita. Então, eu vou trabalhar aqui a minha faixa branca, as quatro carreiras, sendo três em pontos altos e um em ponto baixo. Aí, eu vou fazer novamente a troca do meu fio e vou trabalhar com o fio verde. E eu vou fazer uma largura, né, um tamanho que seja suficiente para o tamanho que eu estou fazendo, né? A gente vai fazer aí de acordo com a largura da pessoa que a gente está trabalhando aqui a peça, tá certo? Então, vou adiantar aqui as minhas voltas e quando eu for fazer a troca do meu fio, aí eu retorno, tá bom? Aqui, ó. Só ir fazendo aí os pontos altos. Pronto, pessoal, já fiz aqui, ó, as três voltinhas em ponto alto, fiz a minha carreirinha aqui em ponto baixo. Lembrando que a minha voltinha aqui em ponto baixo, eu não faço diminuição aqui, ó, de dois pontos, tá bom? E aqui eu vou fazer a troca do fio da mesma forma como a gente já fez, ó. Venho aqui, fecho o meu último pontinho branco. Aí, eu vou arrematar aqui o meu fiozinho branco. Dou o um nozinho e vou iniciar novamente, né, trabalhar aqui com o fio verde. Ó, aí aqui eu vou subir três correntes. Esse primeiro ponto aqui, quando eu insiro o fio, eu faço três correntes. Aí, eu vou virar a minha peça e eu vou voltar a trabalhar aqui os meus pontos altos. E sempre que chegar lá no centro, eu faço a diminuição, tá bom? Continuo pegando aqui, ó, apenas na segunda alcinha. E aqui, eu vou adiantar a minha peça. E eu retorno quando eu já estiver aqui com o tamanho desejável, tá bom? Ó. Vocês vão fazendo aí as voltinhas de vocês. Eu não sei se eu vou fazer. Eu vou fazer mais uma faixa com a mesma quantidade aqui, ó. Até atingir aqui a largura que eu quero, tá bom? Pronto, meus amores. Eu fiz aqui, ó, uma, duas, três, quatro. Quatro carreiras normal aqui em pontos altos, da forma como eu vinha trabalhando, eu fiz elas aqui. E aqui na voltinha de número. Na volta. De número 5, aqui, ó, fazendo essa faixa, eu vou trabalhar uma voltinha com esse ponto aqui, ó, ponto trançado ou cruzado, como você conhecer, tá bom? Então, eu vou iniciar fazendo aqui com vocês, ó, para não restar nenhuma dúvida. Vou subir aqui, ó, duas correntes, vou trabalhar aqui os dois pontos, né, aqui, ó, para fazer aqui a base desta carreira, certo? Aí, eu vou laçar o meu fio e eu vou pular aqui esse próximo. Aí, eu vou trabalhar aqui, ó, os dois próximos pontos, fazendo ponto alto, ó, venho no próximo, faço aqui mais um ponto alto. Aí, eu laço o meu fio e vou retornar aqui, ó, retorno aqui no pontinho que eu pulei e trabalho um ponto alto cruzado, desta forma. Aí, eu laço o meu fio novamente, vou pular aqui esse da frente, venho aqui no próximo, e trabalho aqui mais um bloquinho, com dois pontos altos. Aí, eu laço o meu fio, volto aqui, ó, nesse pontinho que eu pulei, e faço aqui o meu ponto alto. Ficando assim, fazer aqui mais um, pulo esse, venho aqui, ó, no próximo, trabalho um ponto alto normal, venho no próximo, mais um ponto. Laço meu fio, retorno aqui no pontinho que eu pulei e faço um ponto alto. E vou fazer assim, ó, por toda esta voltinha, tá bom? Ó, só para realçar mais. Se você não quiser fazer essa carreirinha, você faz ponto alto normal, tá bom?
Pronto, meus amores, fiz aqui ó, um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pontos desses aqui cruzados. Está faltando aqui ó, os dois pontos, né? Então, aqui eu vou laçar o meu fio duas vezes, venho aqui, faço o meu ponto alto duplo, ficando desta forma. Eu vou fazer aqui uma voltinha em ponto baixo, porque eu quero fazer mais uma carreirinha com esse ponto. Então, aqui eu faço, vou trabalhar aqui, ó, um ponto baixo para cada pontinho aqui de base. Eu vou voltar a pegar aqui apenas a segunda alcinha, nessa voltinha em ponto baixo, tá bom? Ó, vou voltar distribuindo aqui um pontinho baixo para cada ponto. Aí, quando eu chegar no final desta carreira, eu vou retornar fazendo a mesma voltinha da volta anterior, trabalhando aqui, ó, os meus pontos alto cruzado. Vou finalizar esta volta, aí eu inicio a próxima com vocês. Pronto, meus amores, retornando para finalizar a voltinha aqui, ó, em ponto baixo. Os dois últimos pontos aqui, ó, esses pontos que servem aqui de base, eu vou trabalhar pegando as duas alcinhas. Vou subir aqui, ó, duas correntes para iniciar a minha próxima volta. Aí, eu venho no ponto seguinte, trabalho aqui um ponto alto, fico aqui, ó, com os meus dois pontos aqui da minha base. Aí, da mesma forma, vou pular esse próximo e vou trabalhar aqui a sequência de dois pontos altos. Faço o meu primeiro, o meu segundo, aí eu laço o meu fio, volto aqui, ó, no pontinho que eu pulei e faço o meu ponto alto cruzado. Aí, venho, pulo aqui o ponto da frente e vou trabalhar novamente. Mais uma sequência aqui, ó, de dois pontos altos. Venho no próximo, faço aqui o meu segundo, laço o meu fio, retorno no que eu pulei e vou percorrer assim por toda essa volta, tá bom? Pronto, meus amores, vim aqui, ó, para finalizar com vocês. Fiz aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 pontos. Vou laçar o meu fio e aqui eu tenho, ó, um, dois, três e tenho aqui o meu pontinho de correntinha. Então, aqui eu vou pular 3 pontos, não tem problema. E vou fazer aqui o meu ponto alto duplo. E eu decidi fazer mais uma carreirinha com esse ponto. Então, eu vou retornar fazendo uma volta em ponto baixo. Aí, eu retorno, né, fazendo aqui a terceira carreirinha com esse ponto, trançado, tá bom? Então, aqui eu só subo as duas correntes. Lembrando que minha voltinha em ponto baixo, eu trabalho pegando a segunda alcinha. Aí, aqui eu vou finalizar a minha volta e vou fazer mais uma carreirinha aqui, trabalhando ponto trançado, tá bom? Então, não vou fazer essa carreirinha com vocês, pois eu já fiz. Aí, quando eu finalizar, eu retorno. Pronto, meus amores, novamente, aqui, ó, vou pular 3 pontos, venho aqui, ó, no ponto de correntinha. E vou fazer aqui o meu ponto alto duplo. Tenho que laçar duas vezes, venho aqui, ó, faço o meu ponto alto duplo. Então, fiquei aqui, ó, com 3 voltas, né? Faço aqui, ó, mais uma carreirinha em ponto baixo. Retorno, distribuindo aqui os meus pontos baixos. Pegando aqui, ó, na segunda correntinha. Pronto, pessoal, finalizei a minha voltinha aqui em ponto baixo. E agora, eu vou fazer o seguinte, vou subir duas correntinhas, vou virar aqui a minha peça, laço o meu fio, venho aqui, ó, no ponto seguinte, pegando aqui as duas alcinhas, e vou fazer aqui um bloquinho de 2 pontos. Vou fazer aqui duas correntinhas, vou laçar o meu fio, vou pular aqui, ó, 2 pontos de base e vou voltar a fazer aqui um bloquinho de 2 pontos altos. Aí, faço duas correntes, pulo 2 de base e vou repetir assim por toda a volta. Fazendo bloquinhos de 2 pontos altos, duas correntinhas, pulo 2 de base. Desta forma. Ó, chegando aqui no final, ó, dá certinho. Vou pular 2 pontos, venho aqui, faço um ponto alto. E aqui, ó, no ponto de correntinha, faço aqui o meu último ponto alto. Ficando desta forma, essa carreirinha vai ser pra gente fazer o fechamento aqui, na parte das costas, né? Fazer o fechamento do nosso cropped, tá bom?
E aqui eu vou fazer uma volta agora em ponto baixo, subo aqui duas correntes e vou trabalhar um ponto baixo aqui, ó, para cada ponto. Aqui, ó, no espaço de duas correntinhas, eu faço dois pontos baixos. Em cima dos bloquinhos, eu trabalho aqui em cada ponto um ponto baixo. Aí, quando eu chegar aqui, eu vou arrematar o meu fio, certo? Ó, vou distribuindo aqui os meus pontinhos baixos. Pronto, pessoal, fiz aqui o meu último pontinho. Aí, aqui eu vou fazer um ponto baixo, vou alongar o meu fio e vou arrematar. Depois a gente faz aqui o arremate, tá bom? E agora a gente vai fazer tudo que a gente fez aqui, ó, desse lado, vamos fazer aqui desse outro, tá bom? Vamos trabalhar aqui as faixas, com a mesma quantidade aqui, ó. A gente fez aqui, ó, três, aí uma volta em ponto baixo. Aí vamos trocar, pegar o fio branco e depois finalizar com o fio verde. Então, tudo que a gente fez desse lado, vamos fazer desse lado também, tá bom? Pronto, meus amores, então, eu vou somente iniciar aqui, ó, com vocês. Vocês vêm aí, ó, pra lateral aqui, ó, da cava. Já dei um nozinho aqui, ó, no meu fio verde. E vou trabalhar aqui, faço aqui, ó, três correntinhas pra iniciar a minha voltinha. Esse fiozinho aqui, ó, já aproveito pra ir arrematando, tá bom? Lembrando que eu vou trabalhar pegando sempre aqui, ó, na segunda alcinha. Vou distribuindo meus pontos altos. Quando chegar no centro, vou fazer da mesma forma como a gente já fez, né? Quando faltar dois pontos, aí eu faço a minha diminuição, tá bom? Então, vou adiantar aqui a minha volta. O meu cropped, né? Pois eu não vou fazer com vocês. Vocês vão fazer aí tudo que a gente fez desse lado, do mesmo jeito. Com a mesma quantidade de carreiras, tá bom? Aí, quando eu fizer aqui o meu lado, aí eu retorno pra gente continuar. Pronto, meus amores, já confeccionei aqui o outro lado. Fiz do jeito do outro que eu fiz junto com vocês, né? Finalizei aqui, ó, na parte de baixo, os bloquinhos aí subi, fazendo aqui a minha voltinha em ponto baixo. Quando eu cheguei aqui, ó, em cima da carreirinha em ponto baixo, aí eu fiz um ponto baixo. E fui fazendo pontos baixos, já percorri aqui toda a minha volta, certo? Eu vou explicar como foi que eu distribuí os meus pontos. Ó, em cima das carreirinhas que eu confeccionei, ó, em ponto baixo, eu trabalhei um ponto. E aqui, ó, em cima dos pontos altos, eu distribuí dois pontinhos. E fui alternando, né? Nas carreiras que era de ponto alto, eu trabalhei dois pontos baixos. E nas voltinhas aqui, ó, de ponto baixo, eu sempre distribuí um pontinho. Tá bom? E percorri assim, ó, já toda a minha peça. Quando eu cheguei aqui, ó, para fazer a viradinha, eu não fiz correntinha, eu apenas coloquei um ponto baixo aqui, ó, do lado, e já fiz um ponto aqui, ó, em cima da correntinha, para ficar aqui, ó, bem circular aqui, ó, certo? E percorri, ó, toda a minha volta, aqui, ó, distribuindo um pontinho baixo. Cheguei aqui, ó, no lado, do lado. Que eu fiz com vocês, né? E a gente está aqui, ó, veja bem, a gente está aqui, ó, nesse lado aqui, ó. Quando ficar no corpo, vai ficar esse lado aqui, ó, do lado, vai ficar o lado aqui esquerdo, né? Porque a gente vai virar aqui, ó. Mas nós vamos trabalhar aqui, ó, na frente, porque o nosso lequinho é para ele ficar virado aqui, ó, para frente, tá bom? Então, ó, eu fiz aqui a minha última, o meu último ponto baixo. Aí, aqui eu vou virar a minha peça. E vamos trabalhar aqui lequinhos, certo? Então, aqui eu vou laçar o meu fio, ó, vou pular um, dois, vou vir aqui, ó, no terceiro. E vou trabalhar aqui um lequinho com sete pontos altos. Então, fiz um, faço dois, faço três, quatro, cinco. Seis e sete. Fiz aqui, ó, sete pontos altos no mesmo lugar. Aí, eu vou pular um, dois, venho aqui, ó, no terceiro, prendo com um ponto baixo. Laço novamente o meu fio e vou pular um, dois, venho no próximo
e repito o meu lequinho de 7 pontos alto. Então, aqui eu já tenho 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Fiz 7 pontos, eu pulo 2, venho no próximo, no terceiro, prendo com baixo. E vou fazer assim, pessoal, por toda a minha carreirinha, por todo esse lado aqui. Quando chegar aqui, ó, na parte de cima para fazer a viradinha, aí eu retorno para fazer com vocês, tá bom? Lembre que eu vou pular, que eu tô pulando 2 pontos de base e vou vir no terceiro e vou fazer o meu lequinho. Meu lequinho é 7 pontos no mesmo lugar. Então vou adiantar minha peça e eu já retorno. Pronto, meus amores, já fiz aqui, ó, os meus lequinhos aqui desta lateral. E eu fiquei aqui, ó, com um total de 14 lequinhos. Então, se vocês tiverem feito aí com a mesma quantidade de pontos aqui, eu fiz 14, tá bom? Pronto, e aqui, eu tenho aqui, ó, 2 pontos, né, pra mim pular. E eu vou fazer aqui o meu lequinho bem aqui, ó, no ponto da viradinha. Só que eu não vou fazer igual os outros lequinhos. Vou fazer da seguinte forma, vou fazer um ponto alto, dois, três. Eu vou fazer aqui esse lequinho com 4 pontos altos, vou fazer uma correntinha de espaço e venho aqui, ó, no mesmo lugar e faço mais 4 pontos altos. Depois a gente vai fazer a nossa alcinha para sair aqui. De dentro desse lequinho, tá bom? Então, somente esse lequinho aqui, ó, do canto, é que a gente faz ele com 4 pontos altos e uma correntinha. Porque aí, quando a gente for fazer aqui a alcinha, ó, vai ficar bem aqui, ó. Certo? Aí, aqui, ó, eu vou pular. Um, dois, venho aqui, ó, no terceiro e faço aqui um ponto baixo. Se você quiser fazer aqui algum biquinho na parte de cima, você faz. Eu vou apenas completar aqui, onde já tem aqui, ó, os pontos baixos. Eu vou distribuir aqui um ponto baixo. Quando estiver chegando no final, aí eu volto para fazer novamente o lequinho lá do outro canto com vocês. Pronto, meus amores. Então, aqui, ó, está faltando aqui, ó, um, dois pontinhos para chegar aqui, ó, no pontinho do canto. Então, laço o meu fio, venho aqui, ó, no terceiro, pulo esses dois, insiro aqui, ó, o meu fio, pegando as duas alcinhas, e vou trabalhar aqui o meu lequinho. Vou fazer aqui 4 pontos altos, separado, né, por uma corrente. E faço mais 4 pontos altos. Então, aqui eu já tenho 3 pontos altos. Vou fazer aqui o meu quarto. Aí, eu faço uma corrente de espaço, venho aqui, ó, no mesmo lugar e repito aqui, 4 pontos altos. Então, só fica diferente esse lequinho aqui, o lequinho do canto. Os demais, a gente vai fazer com 7 pontos, né? E não vamos separar com correntinha. Então, fiz aqui, ó, o meu lequinho. Vou pular 2 pontos, venho aqui, ó, no terceiro, prendo com baixo. E vou percorrer aqui, ó, toda a minha volta, fazendo os meus lequinhos de 7 pontos. Então, aqui eu pulo 2, venho no terceiro. E faço aqui o meu lequinho de 7 pontos. Aí, pulo 2 pontos de base, prendo no terceiro. E vou fazer assim por toda esta lateral, tá bom? Pronto, finalizei aqui, ó, a minha voltinha. Fiquei aqui com a mesma quantidade de lequinhos do outro lado, tá bom? Sim, pessoal, e um detalhe que eu quero falar aqui pra vocês, ó. Como o meu ponto, ele é um pouco folgado, né?
Fazer os lequinhos aqui com 7 pontos deu certo, mas se você tiver o ponto, né, um pouco apertado, você pode fazer até com 8 pontos alto, tá bom? Então, aí fica de acordo com a tensão do ponto de vocês, tá bom? E aqui, ó, onde eu prendi com o ponto baixo, eu vou vir no mesmo lugar, aqui, ó, onde eu fiz um ponto baixo, vou fazer mais um ponto baixo. Fazer aqui a viradinha e vou descer percorrendo aqui, ó, toda essa lateral, distribuindo aqui um ponto baixo, tá bom? Colocando aqui um ponto baixo para cada ponto aqui, ó, da minha base. Pronto, pessoal, cheguei aqui, ó, trabalhei um pontinho aqui, ó, no último ponto. Nesse mesmo lugar, eu faço mais um ponto baixo e vou colocando aqui, ó, pontos baixos de acordo com a tensão do meu ponto. Vou ver aqui, eu vou trabalhar um, dois, três, quatro. Fiz aqui, ó, 4 pontos nesta carreirinha aqui, ó, que eu fiz em ponto baixo, faço um. Eu vou trabalhar aqui, ó, nesses ponto alto duplo. Eu vou ver se eu coloco 4 ou 5. 2, 3, 4. Eu vou colocar 5 pontos. E aqui onde eu fiz uma carreirinha em ponto baixo, eu faço um ponto. E nos ponto alto duplo, eu faço 5 pontos. Veja aí se tem necessidade de você fazer 5. Depende muito do fio que você está trabalhando, tá bom? Eu vou fazer 5. E aqui onde eu fiz a volta em ponto baixo, eu faço um ponto. E vou percorrer assim, ó, por toda a minha carreirinha, distribuindo aqui os pontos baixos, tá bom? Pronto, pessoal. E chegando aqui, ó, no lequinho, onde eu fiz esse último aqui com 2 correntes, eu vou trabalhar aqui nele 3 pontos baixos. Ficar aqui bem abertinho, tá bom? E continuo distribuindo aqui os meus 5 pontos para cada ponto alto duplo. Quando chegar aí nas carreirinhas de um ponto baixo, eu faço também um ponto baixo, tá bom? Pronto, meus amores, fiz aqui, ó, os 4 pontos aqui em cima do ponto alto duplo. Venho aqui onde eu fiz o ponto baixo. Vou fazer aqui 2 pontos para fazer aqui a viradinha, 2 pontos baixos. E vou distribuindo aqui, ó, um ponto baixo para cada pontinho aqui da base. Desta forma. Pronto, pessoal, percorri aqui, ó, toda a minha lateral, distribuindo os meus pontos baixos. Fiz aqui o meu último ponto baixo aqui, ó, já em cima aqui, ó, da carreirinha que eu fiz em ponto baixo, aqui, ó, na parte de cima. Então, eu vou fazer, ó, mais um ponto baixo. Então, eu fico com 2 pontos aqui, ó, no último pontinho. Aí, aqui, aonde eu saí, ó, com o meu fio para fazer aqui o meu lequinho, ó, vou prender aqui com um ponto baixíssimo. Aí, aqui eu vou alongar o meu fio e vou arrematar, tá bom? Só que a gente ainda vai fazer mais um biquinho aqui, ó. Vamos fazer um biquinho aqui, ó, na parte de baixo. Aí, aqui, vamos dar um nozinho, ó. Vamos virar aqui, ó, pro lado avesso da nossa peça. Vou procurar, ó, puxar o meu fiozinho pra cá. Dou um nozinho. E vou esconder o meu fio aqui, ó, por baixo desses pontos. Aí, se você quiser dar mais um nozinho para ficar bem seguro, tá bom? Fazer um arremate aqui, ó, bem seguro. Vou dar um nozinho aqui, ó. E vou arrematar aqui o meu fio. Pronto, meus amores, e agora? Ó, você vai pegar a sua peça, né? Colocar assim, ó, do lado direito, tá bom? Vamos vir aqui, ó, na parte de baixo.
Vamos inserir o nosso fiozinho bem aqui, ó. Onde a gente fez aqui, ó, dois pontinhos só para fazer a viradinha. A gente vai iniciar o nosso biquinho aqui nesse lugar. Vou fazer aqui só um pontinho para aí depois eu arremato aqui, ó, dou um nozinho, tá bom? E a gente vai fazer esse mesmo biquinho aqui, ó, esse lequinho. Aí, se você quiser fazer com mais pontos, eu fiz aqui com 7. Eu vou fazer aqui com 8. Vou ver se dá certo, tá bom? Então, aqui eu vou pular. Um, dois. Vou vir aqui, ó, no terceiro. Vou fazer com 8 pra ver como é que fica o resultado aqui. Fazer dois. Três. Quatro, cinco. Esse fiozinho aí, ó, já tá escondendo. Seis. Só que eu vou dar um nozinho depois nele, porque eu não dei o nó quando eu inseri aqui. Sete. E oito. Deixa ele aqui, depois eu dou um nozinho. Aí, eu vou pular um, dois, venho no terceiro, prendo com o baixo. Aí, eu vou laçar o fio, um, pulo um, dois, venho aqui, ó, no terceiro. E vou repetir aqui o meu lequinho, tá bom? Se eu gostar, eu vou deixar com 8. Caso contrário, eu desmancho e deixo com 7. Então, dois, três. Pronto, pessoal, está faltando aqui, ó, apenas um lequinho para me finalizar a carreira. E eu desmanchei, né? Eu iniciei fazendo os meus lequinhos, né, com 7 pontos e pulando 2 pontos. Só que eu desmanchei, eu continuei fazendo os lequinhos com 7 pontos. Só que ao invés de eu pular 2 pontos, eu pulei 3, tá bom? Eu pulei 3, fiz no quarto, pulei 3 e prendi aqui, ó. Aí, pulei novamente 3 pontos e fiz aqui o lequinho no quarto ponto. Pois eu achei que ficou melhor desta forma. Então, vejam aí se vocês vão fazer os lequinhos de vocês, pulando 2 ou 3 pontos. Ó, eu fiz, né, pulando o 3 pontos e vai dar certinho aqui, ó, o meu último lequinho. Então, fiz aqui o penúltimo, aí eu já prendi aqui, ó, aí eu vou pular, ó. Um, dois, três, vou vir aqui, ó, no quarto ponto. Aí, eu faço meu lequinho aqui com 7 pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E 7. Fiz aqui, ó, 7 pontos, aí eu vou contar. Um, dois, três. E vou prender aqui, ó, onde eu fiz aqueles 2 pontos, bem aqui, ó, no cantinho, ó. No intervalo dos 2 pontos. Prendo aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Aqui, eu vou alongar o meu fio e vou arrematar. Então, eu fiz aí essa mudança, né? E eu gostei aqui, ó, dos lequinhos. Tá bom? Pronto, meus amores. Então, aqui, ó, o meu fio já está aqui, ó, no lado de trás. E é só dar o nozinho e esconder aqui, ó, por debaixo dos pontos baixos. Tá bom? Vou passar aqui, ó, por debaixo para ficar bem escondidinho e ficar aqui um arremate perfeito, tá bom? Pessoal, espero muito que vocês estejam gostando. E se gostar, deixem aí o joinha de vocês, que é pro YouTube, né? Poder enviar o meu vídeo para mais pessoas, tá bom? Pois os comentários, o joinha de vocês é muito importante para que o YouTube ele divulgue aqui o nosso trabalho, certo? Pronto, meus amores, e aqui, ó, a nossa peça ela vai ficar assim. A gente faz desta forma, aqui, ó, para fazer aqui o fechamento, ó. Vamos fazer agora um cordão, né, de correntinhas. Aí você vê aí se você quer fazer com o fio usando o fio verde ou o fio branco.
Eu vou fazer aqui, eu vou ver se eu faço com verde, aí eu mostro pra vocês, tá bom? Aí depois vamos fazer a alça, certo? E você vai fazer aí uma quantidade de correntinhas, né? Não é necessário contar aí a quantidade, você meça aí, veja o tamanho que vocês querem fazer. Eu vou fazer aqui usando o fio duplo, pra ficar um cordão mais forte, mais resistente, tá bom? Pronto, pessoal, vou iniciar aqui com vocês, que eu vou fazer um detalhezinho aqui, ó, no finalzinho, no início do cordão. Eu peguei aqui uma agulha, ela é de 2,5 milímetro, tá bom? Porque eu vou trabalhar aqui, ó, com o fio duplo. E eu vou fazer o seguinte, vou dar aqui, ó, uma laçadinha na minha agulha. Aí, aqui, eu vou subir mais três correntes, uma... É duas e três. Fiz aqui, ó, três correntes. Vou laçar o meu fio, vou vir aqui, ó, na minha primeira correntinha, aquela que eu dei a laçadinha, e vou trabalhar aqui quatro pontos altos, só que eu não vou fechar, ó. Deixar aqui, ó, pela metade. Então, fiz um, fazer aqui o meu segundo, tiro pela metade, ó, fico com três alcinhas na agulha. Laço o fio novamente, venho no mesmo lugar, vou fazer aqui o meu terceiro, ó. Fico com quatro alcinhas, tiro duas, aí eu laço o fio novamente, aqui, ó, venho no mesmo lugar, tá um pouquinho apertado, mas dá certo, ó. Aí agora eu vou tirar aqui, ó, tudo de uma vez. Passando aí, ó, ficando assim. Aí, aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Venho aqui, ó, no mesmo espaço onde eu fiz os outros pontos, prendo aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Tipo uma bolinha aqui, ó, pra ficar aqui no canto. Aí, depois esse fiozinho eu vou dar um nozinho nele, esconder aí, ó. Aperto bem aqui, ó, e agora eu faço o meu cordão, ó, fazendo as minhas correntinhas. Aí, aqui, você faz aí de acordo com a sua largura, né, com o tamanho que você deseja fazer. Aí, quando chegar no final, aí eu volto pra fazer novamente com vocês aqui esse detalhe, tá bom? Pronto, pessoal, já percorri aqui, ó, estou aproximadamente, com aproximadamente aqui 1,5 m, 1,60 m, depois eu meço direitinho, tá bom? Então, aqui eu vou fazer o seguinte, ó, finalizei aqui a minha última corrente, vou laçar o meu fio, vou contar aqui, ó, voltando, uma, duas, três, vou vir aqui, ó, na quarta corrente, insiro aqui o meu agulha, laço o meu fio, passo por dentro de duas alcinhas. Novamente, vou trabalhar aqui, ó, quatro pontos, da mesma, a mesma quantidade que a gente fez no início, né, ó? Então, aqui eu já tenho dois, três e quatro. Meu último ponto, eu passo por dentro de todas as alcinhas, vou passando aí, ó, devagarzinho, até dar certo, ó, passar por dentro de todas. Aí, aqui, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Se você quiser fazer essa bolinha aqui com mais pontos, você faz. Lembrando que você tem que fazer as duas iguais, tá bom? Aí, aqui, eu vou vir, ó, no mesmo ponto, prendo aqui com um baixíssimo. Aí, aqui, eu vou alongar o meu fio pra dar um nozinho aqui, tá bom? Você alonga aí uns 10 centímetros. E vamos fazer o seguinte aqui, ó. Vou ajustar aqui, ó. Vou procurar dar um nozinho aqui, ó, bem aqui, ó, no pezinho. Posso até passar o fio assim, ó, pra ficar bem presinho aqui, ó. Desta forma. Aí, eu vou levar o meu fiozinho aqui, ó, pro lado de trás... Vou dar um nozinho e vou passar aqui, ó, por dentro do ponto, pra esconder aqui a pontinha, tá bom?
Olha, pessoal, tô com os dois fiozinhos aqui, eu procuro passar aqui, ó, por dentro. Vou pegar aqui um pontinho desse, aí eu trago aqui, ó, uma perninha, que é assim, ó. Aí aqui eu dou o nozinho. Vou dar aqui, ó, mais um nozinho pra ficar bem seguro, tá bom? Não vai ficar grosseiro. Aí aqui eu vou passar aqui, ó, por baixo, aqui, ó, desses pontos. Venho aqui, ó, do outro lado, passo aqui a agulha, ó, por baixo aqui, ó, dos pontos. Aí eu vou laçar aqui essas duas perninhas. É bom pingar um pouquinho de cola aqui, que aí vai ficar aqui, ó, bem escondidinho e não sai. Se você não tiver a cola, você procura dar aqui, ó, outro nozinho. Aí arremata o fio e esconde. Fica bem escondidinho aí, tá bom? Sim, pessoal, ó, e do outro lado, onde a gente iniciou, a gente procura fazer da mesma forma. Você vai passando o fio assim, ó. Ó, pra passar aqui umas duas a três vezes, ó. Vai e volta. Aí puxa pra ficar bem apertadinho aqui, ó. Aí eu vou levar pro lado de trás. E vou fazer do mesmo jeitinho aqui, ó. Vou dar um nozinho aqui, ó. Dou o nó e passo por baixo, tá bom? Pronto, meus amores, já coloquei aqui, ó, o cordão aqui, ó, na blusa. Fui entrançando, ó. Iniciei aqui, ó, na parte de baixo. Aí pulei um pra poder colocar novamente aqui, ó. E fui cruzando aqui o fio, ó. Ficou bem grande. Vocês podem fazer aí do tamanho que vocês quiserem, né? Pois uma pessoa mais cheinha, se for usar, aí é só folgar mais, né? Ó, bem justinho assim. O nosso cropped, ele está aqui, ó, aproximadamente, ó, tá dobrado aqui a fita, ó, 70 centímetros, né? Aí aqui você ajusta ou folga mais, tá certo? Você pode aumentar ou ajustar, tá bom? E aqui, ó, você faz aí o lacinho, ficou grande. Aí vocês vejam aí qual o tamanho que vocês querem fazer o cordão de vocês, tá bom? Pronto, pessoal, e agora a gente vai fazer aqui a alcinha. Inclusive, eu já fiz uma aqui, ó, tá faltando só fazer o arremate aqui, ó, na parte de dentro da nossa peça. E eu trabalhei assim, ó, com as duas cores, né? O verde e o branco. Aqui, ó, no finalzinho eu fiz também essa bolinha aqui, ó. Mas aqui é opcional, vocês podem fazer normal, apenas a trancinha. Deixar os fiapinhos, se vocês quiserem, aqui no final. Eu utilizei essa pedrinha aqui, ó. Eu tinha mostrado uma branca no início, eu optei por essa aqui, que ela é transparente, tá bom? E agora eu vou fazer com vocês. Pronto, pessoal, e eu resolvi fazer aqui, ó, com quatro fios, dois verde e dois branco. E ficou aqui, ó, ficou uma largura bem legal. Vocês vejam se quer fazer com duas, quatro, se querem fazer também aí todas da mesma, com o mesmo fio, tá bom? E eu fiz da seguinte forma, ó. Eu tenho aqui essa pecinha, né, ó. Aqui eu vou passar aqui o meu fio por dentro, ó, certo? Eu vou fazer o seguinte, eu vou vir aqui, ó, nessa parte aqui de dentro, ó, embaixo, ó, a gente tem o lequinho aqui, ó, e temos aonde a gente fez aqui, ó, o lequinho. Então, aqui eu vou, seria a minha agulha, eu vou puxar aqui, ó. Pra ir pro lado de trás, desta forma, ó. Que é pra essa bolinha aqui, ela ficar bem aqui, ó, na parte de baixo, tá bom? Desse jeito. Pronto, pessoal. Então, aqui a gente vai fazer o seguinte, ó. Vou deixar aqui um pedacinho pra depois eu fazer o arremate. Vou vir aqui, ó, por dentro aqui, ó. Por esse lado ou pelo outro, ó.
Vou inserir aqui o meu fio e vou começar a fazer aqui uma trancinha normal. Ó. Desta forma. Vou fazendo a trancinha até eu atingir aqui o tamanho desejável. Eu já tenho uma, eu tenho que fazer do tamanho dessa daqui. Vocês vão fazer aí a de vocês, eu vou já medir o tamanho, tá bom? Da minha aqui. Aí eu vou subindo aqui as minhas correntes, ó. Aí depois aqui, ó, eu vou vir e vou fazer a união dessa parte, vou trazer ela pra cá, ó, pra ficar bem unida aqui, ó, na parte de cima. E dar um nozinho. Bem simples aqui essa alcinha, é uma opção. Vocês vejam aí como vocês querem fazer a alcinha de vocês, tá bom? Eu fiz a minha desta forma. Fazer aqui o tamanho, tá bom? Quando chegar no finalzinho, aí eu retorno para fazer essa bolinha aqui com vocês. Mas é igual a outra que a gente já fez no cordão para fazer o fechamento da nossa peça. Pronto, pessoal, já fiz aqui o tamanho. E eu estou aqui, ó, com um tamanho de 47 a 48 centímetros, tá bom? Aí aqui, ó, vou laçar o meu fio, vou contar uma, duas, três, vou vir aqui, ó, na quarta. Eu vou fazer aqui os meus pontos altos, incompleto, ó. Vou ficar com duas alcinhas, volto, laço novamente. Aí eu tiro mais duas alcinhas. E eu faço aqui a quantidade de pontos. Então, aqui eu já fiz dois. Três. Ajeita aqui esse fio. Aí eu vou e bato aqui, ó, no tripé. Três. Fazer quatro pontos do mesmo tanto que eu fiz do outro na outra alcinha. Aí aqui eu passo, ó, passei os quatro fios. Aí aqui eu vou fazer uma, duas, três corrente. Vou vir aqui, ó, no início, no mesmo ponto onde eu fiz os meus pontos e fecho aqui, ó, com um baixíssimo. Aqui é somente alongar e fazer o arremate da mesma forma como a gente fez no cordão, tá bom? Olha, vocês deixem aí um pedacinho, né, para fazer o arremate. Aí aqui é só procurar passar por debaixo aqui dos pontos, dar um nozinho e arrematar, tá bom? Pronto, meus amores, e aqui, ó, na parte de baixo, porque aqui a nossa alcinha ela tá solta, ó. Então, aqui eu vou ajustar, vou pegar aqui os meus fios, aqui, ó, pelo lado de dentro da minha peça. Vou inserir aqui a minha agulha, ó, pegando aqui, ó, na primeira alcinha, primeira corrente. Aí, eu vou passar aqui o meu fio, passar aqui, ó, por dentro, desta forma, ó. E agora, eu vou dar uns nozinhos aqui, ó. Vou vir e vou dar um nozinho aqui, ó, nessa própria alcinha que eu criei aqui agora, ó. Certo? Olha, pessoal, vou vir aqui, ó, laço o meu fio aqui, os quatro fios, passo por dentro aqui, desta forma. E agora, eu vou passar novamente, só que agora eu vou passar somente dois fios, ó, pra ir pro outro lado. Ó, vou fazer assim, ó, pra mim poder dar aqui um nozinho. Vou passar esse fio novamente, ó. Aí, agora sim, eu dou um nozinho aqui e escondo os fios, tá bom? Dá um nozinho pra não ficar grosseiro. Ó, dou um, aperto, vejo se não tá repuxando aqui, ó, do outro lado, ó. E fica perfeito aqui, ó, o acabamento. Aí, eu dou mais um nozinho e escondo os fios. Ó, vai ficar retinho aqui, ó. Pronto, meus amores, já arrematei aqui o fiozinho, ó. Ficou aqui, ó, por baixo dos pontos. Ficou vendo um pouquinho, porque o fio é branco. Mas aqui vai ficar pelo lado de baixo, né? Do lado de dentro, aí, ó, da peça. Agora, eu vou arrematar aqui o outro lado, ó. Que eu não fiz ainda.
Aí eu volto para mostrar para vocês como ficou aqui o resultado do nosso cropped, tá bom? Pronto, meus amores, já arrematei aqui, ó. Arrematei aqui todas as pontinhas de linha. E eu gostei muito aqui desta alcinha, espero que vocês também tenham gostado, né? Aqui, ó, amarra no pescoço, da forma aí como você quiser, tá bom? Sim, eu nem medi aqui pra vocês a altura, vamos medir aqui agora, né? Aqui ficou de largura, ó, aproximadamente, né, 70 centímetros, e aqui a gente ajusta, né, na parte de trás, tá bom? E a altura aqui, ó, depois que eu coloquei o biquinho, ele ficou aqui, ó, com 32 de altura, tá bom? Lembrando que vocês podem fazer aí do tamanho que vocês quiserem. Sim, pessoal, e em relação ao material, ó, às vezes as pessoas me perguntam a quantidade de fio que eu utilizei. Então, aqui, ó, esse verde, ó, sobrou esse, essa quantidade aqui, ó, e o branco sobrou mais, né? Então, para fazer uma peça, você tem que comprar aí um de cada e vai sobrar, tá bom? Então, pessoal, é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse modelinho aqui, ó, de cropped do Palmeiras. Se você tiver gostado, não esqueça de deixar o seu joinha para me ajudar. Quando você deixa aí o seu like, quando você comenta, né, o YouTube entende que vocês estão gostando aqui do conteúdo. E o YouTube vai soltando, né, para mais pessoas aí o vídeo, tá bom? Deixem aí nos comentários qual cropped vocês querem que eu venha fazendo, porque aquele que tiver mais pedidos, aí eu vou trazer o passo a passo para vocês, tá bom? Aqui no meu canal já tem o do Flamengo, do São Paulo, Corinthians. Hoje estou trazendo aqui para vocês o do Palmeiras, tá bom, meus amores? Então, se você estiver chegando agora pela primeira vez aqui no meu canal, se gostar aqui do meu trabalho, peço que se inscreva e não esqueçam de ativar o sininho, né, para que vocês recebam todos os vídeos que eu estiver trazendo aqui no meu canal. Me siga também lá no meu Instagram, Doura Crochê. Fiquem todos com Deus e nos vemos no próximo vídeo.